Dado gurizada, beleza? Tomás aqui trazendo mais um vídeo Doctor Who The Eternity Clock. Vamos lá resolver este enigma. Ah tá, eu tenho que segurar e ela também vai. Tcharam! Hello, sweetie. What are you doing here? How did you find me? Someone told me you needed my help. It wasn't me, was it? It was the other woman. What seems to be the problem this time? Oh, nothing much. Stuck under the Bank of England while a time storm tears the universe to pieces. Just the usual Tuesday. I love it when you're mystified. I'm not mystified. I'm intrigued. Totally different. Of course it is. Help me get up here. A hydraulic platform. The perfect way up. Need to find a way to activate this. Ah, muito difícil ativar, né? Tá. Acho que eu tenho que ir aqui por baixo. Ah, ó, ela me dá pezinho. Olha que da hora. Agora. Ah, funciona bem. Deve ser legal jogar isso em co-op, mas... Até que no single player o jogo tá integrando bem esses features. Não. I'll need to lower the ladder. Baixar a escada. Tá. Por que eu tô descendo pra lá de novo? Ah, não. Pra ela vir... Ah, tá aqui, ó. Não... Vem cá. Agora... Ah, magá, garoto. Tá indo. Tá. Precisa de novo. There's a bridge over there, but we need to find some way to activate it. A dual operator switch. You take that side, I've got this one. Before it closes again. Vamos lá, vamos rápido, rápido, rápido. Vem! Aê, velho. Tá funcionando bem. O que é esse brilho verde aqui? Não. Não tem nada aqui. Prosseguindo. Eu tava vendo esse jogo recebeu avaliações muito ruins mesmo, eu realmente não entendi porquê. Achei que... É, tem algumas coisas meio esquisitas, mas tá funcionando bem, sabe? Não tô vendo bugs, parece boa. A dublagem é muito legal. Ah, this should do it. Shut off this valve, and those pipes will cool down. Tá, beleza. Vamos ver como que joga esse puzzle. Tá, acho que eu entendi. Vamos ver. Ah, é um jogo tipo... Você precisa... Abrir essas válvulas aqui? Ah, saquei. Maneiro. Tá, e é só isso? Ah, é isso mesmo. Tipo aqueles jogos que tem um tubo que tá correndo água e você tem que mexer os bagulhos lá pra não inundar. Da horinha o puzzle. Sei lá, parece um jogo bastante underrated pra mim. No geral eu tô curtindo bastante a experiência. Mas... É que depois eu descubro que é meio bosta. Ô, Caller Jackson disse que tem uns problemas no roteiro. Uns pontos que ele ficou meio what the fuck, assim. Tá. Tô vendo que é meio esquisita essa animação. Ela fica correndo pra lá. Na animação, a inteligência artificial dela fica correndo pra lá e pra cá, mas tá meio bugado. Ainda bem que é esse um dos bugs que viram. Parece que a empresa que fez esse jogo fez bastante jogo merda. Então, isso pesa também, né? Mas eu não joguei nenhum. Azar de quem jogou. Ah, eu tô percebendo uma coisa um pouco irritante, são esses pulos. Mas você tem que ser bem preciso, tem que estar bem no lugar certo. Não dá pra jogar muito rápido, senão você já começa a encocosar tudo. Ó.
tem que ir bem até a pontinha. Ah, é que esse vão era um pouquinho grande, porque tem desnível. Tá? Coisa de platformer normal mesmo. Quero algum secret. Cyberman, in London. What can they help to? What else? They're converting people. Look at those storage units. They've been here some time. Eita porra. O que será que é isso? Como será que enfrenta esse Cyberman? Provavelmente tem que enfrentar essas porra. Aê, meu secret. Pro outro lado. Alright, be careful. We'll be fine as long as we stay out of sight. Tá, mais uma parte de stealth. You will be deleted. Ah, bosta. Delete. The humans will be upgraded. Olha aqui, estamos nos combinando, vai sair. Vai sair um Super Doctor Song. Super Gênios, ativar! Tá, beleza. Tá, pra cá? Patrolling. No enemies detected. Tá, e daí? Uploading data to cyber control. Como que eu saio daqui, pô? Area secure. Continue patrol. Ah, ela tem que vir pra cá. Entendi. You will be deleted. Ah, meleca. Vamos lá. Vamos fundir nossos poderes mais uma vez. Sector clear. Proceed. Agora dá pra passar? Area secure. Continue patrol. Não. No humanoid sighted. Resume your patrol. Ah, pra onde tem que ir? Sector clear. Proceeding. Uploading data to cyber control. Ah, tá! Era uma tranca dessas. Hã? Como assim? Tem duas trancas esse bagulho? There's a bridge over that gap, but it's deactivated. We need to split up and find the dual operated switch to open it. Viu que aquilo lá foi mal feito, né? Eles estavam atirando, mas como eu tava abrindo a tranca. Quer dizer. Pra fins de gameplay é aceitável, mas é feiozão. I'm ready when you are. Ah, deixa eu achar o bagulho. Eita porra, onde que é isso? Ah, aqui. Não dá nenhum senso de urgência, de desafio. Parece que eu simplesmente posso sair fazendo o que eu quero. Oh. Ah não, é aquele ali que vai pra ponte. Eu nem vi que eu tinha uma barra de vida. Sério mesmo. Continuar correndo por aqui. E pô, tá marcado o lugar que eu tenho que botar a caixa. Tá dando muito boi esse jogo. Agora eu tô entendendo um pouco porque que ele ganha notas ruins. É bem esquisitinho. Ele é muito ruim, ele é um jogo esquisito só. Um jogo não usual, digamos assim. Ah, here's the lift. Hang on, I can't get in it. But maybe there's another way to use it. We could ride on top. Sim,
Essa é a minha ideia. Pensei bem nisso. Ah, tá. Eu não vi que tinha uma tranca, mas tinha. Fighting inside a lift is for boring people who work in boring offices. It's boring, and I prefer the view from up here anyway. Coisa sem dizer, os diálogos continuam excelentes. Tá. Pra que lado tem secret, pra que lado tem história? Ah, aqui tem um. Maravilha. Lá. Yes, this is definitely the underground. Change here for the Northern Line mainline services and the Yeti slaves of the Great Intelligence. Never a dull moment. You even make tunnels sound exotic. Oh. Beleza, tô no metrô. Já achei um secret aqui. Vamos prosseguindo. Ah, tem que dar pezinho pra ela. Doctor, Cyberman. Basically, run. Cyber Squadron, advance. Secure the tunnel network. Seek out remaining humans for upgrade. Humans, summon yourselves and prepare to be upgraded. Esse é o nível Forrest Gump, então. Run, Forrest, run! Coming. Vamos correndo. Tá, mais um negócio de pressão aqui. Ué? Não tô entendendo direito qual que é o pobre. Posso aliviar essa pressão aqui. Nossa, não consegui entender na real como funciona esse puzzle. Quem puder me explicar nos comentários? Não, se eu fecho. Tá. Então eu fecho aqui? Quase. Posso abrir aqui e fechar aqui. Aê! Beleza. Qual que é a próxima parte aqui? Tá isso? Aí! Foi. That was easy, aham. Foi isso que ele disse. That's it. Signal pipes lowered. Climb across. One of us needs to hold down the levers. The only way across the gap is to help each other. O poder da amizade. Olha que bonitinho. A amizade, do amor, da parceria, do companheirismo. Beleza. Ó. Unidos vencer, emos. They're closing in. Tá, vamos deixar esses robôs passarem. Ah! Deixa passar o cacete. I can see them getting nearer. They're not far away. That's it. Signal to pipes lowered. Climb across. Defiance will not be tolerated. Submit or you will be deleted. Não. Ah, merda. Tudo grande aprendizado. Vem. Vem, cacete. Ah. Nem vi que ela tava lá. Ah, não dá pra usar pelo meio. Peraí, faz na ordem certa, olha, tá saindo daqui, aí vai vir pra cá. Pera, fecha daqui. Não, fecha.
tô chutando praticamente. Agora eu vou ler as instruções direitinho, como que joga esse lixo aqui. Não consegui entender. Tá, não, pera. Lá no começo. Tá, a pressão tem... Tá, nem fica verde, isso aí já tá aqui. Aí eu abro os portõezinhos aqui. Tá, ele não explica nada, na verdade. Continuo de onde eu comecei. Por que já tem pressão aqui? Beleza. Aí eu abro pra ter pressão aqui. Eu abro aqui também. Ah, olha só. Agora eu tenho que tirar um pouco de pressão aqui. E aqui. Tá, quem tá faltando? Eu vou abrir só esse, mas vamos tirar daqui. Esse não tem. Deixa eu abrir pra ele? Não, a gente abre aqui. Ah, agora que eu tô entendendo. Tá, esse aqui tá sem. Foi. Tá, acho que agora entendi esse puzzle. Mas se acompanharem o jeito que eu fiz mais ou menos, eu não vou conseguir falar agora que ele já terminou, mas acho que deu pra entender um pouco melhor. Espero que eu consiga chegar lá antes dos robôs que não são gigantes. Vamos lá, correr pra caralho. Acho que estão quase chegando no lugar. Se tiver que repetir isso aqui outra vez, vai logo. Puxa aí. Vamos. Espera, porra. They're moving in. Vai. Ah, ele falou agora they're moving in, então tem tempo ainda. Pouco, mas tem. Tá, tem o puzzle aqui, o secret aqui embaixo. Deixa eu pegar. Não é pra você vir pra comigo. Ah, posso. Tá bom, vem, corre. Aê. Parece que os caras nem estão mais passando, né? Ela consegue ir ali na frente sem tomar porradinha. Tá. Vamos lá. Agora eu tô mandando as manhas do Homem-Aranha, ó. Dá pra explicar pra vocês. Tá vendo? O que tá verde já tá beleza. Aí você precisa deixar a pressão ok nos outros. Tá? Agora eu preciso diminuir aqui. Fecho esse. Tá aí. Agora que eu entendi que aquele tutorial não explica nada, Di. Você tem que deduzir bastante coisa. Tá, vou dar um crédito. Eu disse que alguns puzzles o jogo tava entregando. Esse aí, ele deixou uma margem que você precisa aprender. Você precisa sacar algumas paradinhas. Agora vamos lá. Só vai pulando tudo. Aí, ela já veio junto, ó. Tá mais esperta.
Vai! Boa. Os caras não estão desfilando no corredor aqui da frente, eu acho que tá um pouco melhor. Aí, começaram a chegar agora. Tá, vem cá. Ó, a gente tá na frente. Eu acho que o tempo que você fica resolvendo aquele puzzle conta, que é uma coisa boa. Tá reforçando minha conclusão de que não é um jogo bom, é um jogo esquisito. Ele é meio desigual, em umas partes os caras mandam bem, em outras eles cagam, assim. Muito, muito próximo uma parte da outra, sabe? O jogo é muito inconstante. É minha conclusão que eu tô chegando. Aí. Tá, como que eu faço isso? Era pra ter uma daquelas trancas, né? Aff! Get it off me! Ah! Tô sacanagem! Que eu cheguei na hora e o jogo... Porra! Vou fazer tudo de novo. Vamos lá, agora o jogo não pode ficar de putaria de novo. Ah! Beleza! Foi! Lá pra cá! Foi! Keep blasting and I'll keep sonicking. Locked, come on, open up! Aí! Ela tem que atirar. Tá. Ah! Já entendi, eu tenho que ajudar ela a revelar as trancas. Tem que apontar na direção certa, se repararam? If we close these doors, we can cut off the sight. Ufa! I think they'll take the children again. We have to keep moving. We can't stay here. Salvamos os. Bad happened here. Gas explosion by the looks of it. What a mess. Bom, agora que salvamos cidadãos incautos, eu acho que é um bom ponto para encerrar este vídeo. Então, se vocês gostaram, deem seu like. Se gostaram bastante, deem seu favorito. Inscreva-se no canal se quer ver mais vídeos como esse. E no mais, valeu, falou!